Smokou. What the fuck is that, bro? Buster, Buster, Buster! Aqui, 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 aqui! Me ajuda, pô, tô de scout! Meu Deus, eu vou morrer! Nossa, eu matei! Como é que eu matei esse cara? Eu não sei. Olha, mano! Você viu que eu matei o cara invertido? Cala a boca, mano. Delay, velho. Matei o cara ainda, porra. Dropa aqui. O Feirão é a maior comunidade do mundo de comércio livre de skins de CSGO. Lá você consegue comercializar suas skins pelo melhor preço diretamente com outras pessoas. Participe já, é totalmente gratuito.